Olá, estamos de volta com mais uma edição do Repórter NBR e as principais notícias do governo federal. Foi divulgado hoje o cartão de confirmação do Exame Nacional do Ensino Médio, Enem. O documento traz aos participantes informações como os locais das provas. Ao vivo do Ministério da Educação, o repórter Ney Pereira tem outras informações para a gente. Boa tarde, Ney. Boa tarde, Zé Luiz. Neste ano, 8.627.195 candidatos vão fazer as provas do Enem em mais de 1.700 municípios. Quase 69 mil inscritos vão ter atendimento especializados por ter algum tipo de deficiência. E os candidatos já podem acessar os cartões com os locais de provas. Esse acesso pode ser feito pela internet ou por meio do aplicativo Enem 2016. Que já teve mais de 1 milhão de acesso. As provas serão realizadas nos dias 5 e 6 de novembro. Os portões serão abertos ao meio-dia e serão fechados à 1 hora da tarde. E atenção, todos os estados vão seguir o horário de Brasília. E neste ano tem uma novidade, será feita a coleta dos dados biométricos dos participantes. Isso para aumentar a segurança da prova. Agora há pouco, o ministro da Educação, Mendonça Filho, concedeu uma entrevista coletiva aqui na sede do Ministério para explicar como será o Enem deste ano. Eu volto com você, Zé Luiz. Obrigado, Ney, pelas informações. Bom trabalho para você. O presidente Michel Temer já está a caminho do Brasil após viagem à Ásia. No Japão foram apresentadas oportunidades para investidores estrangeiros. Antes, ele esteve em Goa, na Índia. E a repórter Paola Deorte conversou com o embaixador brasileiro na Índia. Tovar da Silva Nunes disse que a visita de Temer dá impulso a uma nova fase de cooperação com os indianos. A bilateral com a Índia colocou o Brasil e a Índia num patamar diferente de relacionamento. Nós temos resultados agora concretos por pelo menos mais 4 anos para desenvolver em áreas distintas como energia, defesa, saúde, agricultura e ciência e tecnologia. Essas são as áreas principais, há um entendimento sobre a complementariedade entre os dois países, mas eu gostaria de ver que há coisas concretas, como por exemplo a proposta de desenvolvimento de medicamentos de baixo custo, testes de laboratório de baixo custo, tendo a Índia já uma grande experiência, o Brasil também, na parte de genéricos. Acho que essa é uma iniciativa muito válida, porque dará resultado para as populações mais vulneráveis, de medicamentos e de testes a custos mais baixos. Aqui no Brasil, o ministro da Justiça e Cidadania, Alexandre de Moraes, deu posse hoje aos novos conselheiros da Comissão de Anistia. Segundo Moraes, uma das metas é acelerar o julgamento de milhares de pedidos de concessão de anistia. Há 18 mil pedidos pendentes. Não são pedidos burocráticos, na verdade são 18 mil vidas, 18 mil famílias que esperam uma reparação do Estado pela ditadura, uma reparação do Estado pelo desrespeito aos seus direitos fundamentais. Eu me referi na reunião e volto a dizer agora que a responsabilidade da Comissão de Anistia é muito grande, porque ela trata com um binômio, passado e futuro. Em relação ao passado, não é uma mera reparação econômica, que é importante, porque muitos daqueles que foram perseguidos pelo regime militar perderam o emprego, tiveram que tirar seus filhos da escola, tiveram que ir para o exílio, assim como o próprio presidente da comissão, o nosso ex-governador Almino Afonso. Mas é mais do que uma reparação meramente econômica, é uma reparação da dignidade daquela pessoa, da dignidade da sua família. É que foram tratados como bandidos, foram tratados como criminosos, foram banidos do seu próprio país. Agora, esse binômio pega passado e futuro. É um simbolismo, o trabalho da comissão, é um simbolismo para que fique consagrado no Brasil, que o Brasil não tolera e não tolerará nenhum ferimento, nenhum desrespeito aos direitos fundamentais dos brasileiros, nem que isso tenha sido feito pelo próprio Estado, como foi durante a ditadura militar. O ministro da Justiça também falou sobre as rebeliões que têm ocorrido em alguns presídios brasileiros. Ele destacou as ações do governo federal em Roraima, onde a violência deixou dezenas de mortos. A comissão foi ontem para Roraima, hoje vai fazer toda a análise. Ontem eu me reuni com a governadora de Roraima, com o secretário de Assuntos Penitenciários de Roraima, com alguns deputados também federais
da região, anteontem também com o senador Romero Jucá, que é senador pelo estado de Roraima, pegamos dados que eles passaram, mas nós vamos em loco hoje ter mais informações. Ontem eu acelerei a liberação do legado das Olimpíadas para o estado de Roraima, são armas, munição, viaturas, coletes à prova de bala, e além disso autorizei extraordinariamente que o grupo tático deles do sistema penitenciário, que é composto por 32 policiais, autorizei que esses 32 policiais tivessem, por parte do Ministério da Justiça, todo o armamento novo necessário, né? A gente chama o kit de combate dentro das penitenciárias, capacete, colete à prova de bala, escudo, armas não letais, armas letais, um pedido que foi do governo do estado de Roraima nessa emergência. Então, no total, nós liberamos quase 3 milhões de reais para essa questão emergencial. Mas eu volto a dizer, o que nós temos que fazer é atacar as causas. E a primeira coisa importante é separar o joio do trigo. Quem realmente precisa estar na penitenciária e quem não está, quem não precisaria. A partir disso, nós podemos aí sim verificar qual a necessidade real de construção de novos presídios, alguns de segurança máxima, para separar os presos graves dos mais graves ainda. Nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações ou às 18h, na próxima edição do Repórter NBR. Uma boa tarde para você e continue com a gente. NBR, a TV do Governo Federal.